Hoje, ela adora chamar atenção. Eu tenho que brilhar sempre. Então, encontrar a Sheila no palco da Eliana não foi difícil. Sheila, querida, vem cá. Vem cá, Sheila. Vamos acabar de uma vez com seu estilo confuso. E por algumas coisas eu vou brigar. E mudar esse visual. Então vamos colocar isso pra fora, energia aí, que vamos aprender a se vestir. Esquadrão da Moda, hoje às 9h15 da noite no SBT.